filmar todo mundo, não filmei todo mundo, cara. É a máquina do Luiz. Ah. Eu filmei o batera pra caralho. Da hora. Tá filmando ainda? Tá. Tá. Nossa, bebezinho. Primeira vez que eu estou sendo. Tira uma foto, tira uma foto. Não, tá filmando, mano. Vai, vai, vai pra tirar foto. Pera, tirar foto. É aqui.